Espírito, em verdade te adoramos, te adoramos, em Espírito, em verdade te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te adorar. Dos reis, canta aí, canta aí. Foi que eu nasci, ó rei Jesus, meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos atos do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Gente, hoje eu vou dar uma aula para vocês de como tirar toda a malignidade da tua vida, da tua casa. Como você purificar o seu território, a sua empresa, a sua saúde. Eu vou ensinar você a fazer uma limpeza agora, uma limpeza total. Independente da tua religião, independente da tua fé, eu vou ensinar você a fazer uma transformação de ambiente. Seja seu ambiente físico, seu ambiente emocional, seu ambiente espiritual. Então vai convidando o pessoal aí, vai convidando. Vou tocar mais uma aqui, mas eu preciso que você convide alguém. Amém? Convida aí. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, teu santo monte, alegria de toda a terra. Grande é o Senhor, em quem nós temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nós. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Você conhece essa? Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Amém? Vamos lá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu prender esse violão aqui na parede para não arranhar a criança. Porque dinheiro não cai do céu, ou cai. Eu tô vendo uma Gisele aqui, que entrou ainda há pouco. Eu pensei que fosse a Gisele lá dos Estados Unidos, mas acho que não é não. Gente, hoje eu vou dar uma aula legal para vocês. Mas deixa eu só abrir um versículo bíblico aqui.
Vou falar uma coisa muito legal para vocês aqui. Gente, qual é a batalha? Qual é a batalha que você está travando? Convida alguém, mas vai me respondendo qual é a batalha. É uma batalha financeira? Vou fazer o seguinte aqui. Eu vou perguntando e você vai dizendo assim, sou eu. Ou estou assim, alguma coisa desse tipo. Pergunta é, a sua casa é uma casa tudo arrumadinho ou não? A pintura da casa tá boa? O gramado tá bom? A calçada tá boa? Os móveis estão bons? Como é que tá? As coisas estão funcionando? Porque tem lugar que tu fala, as coisas estão quebradas, não tem dinheiro para consertar. Porque uma pessoa que vive na excelência, o que eu vou falar aqui hoje é muito forte. Uma pessoa que vive na... Vou até botar aqui o tema. Deixa eu botar o tema. Desbabilonização. Uma pessoa que vive na excelência, até o saco de lixo que ela bota o lixo é de excelência. É. Uma pessoa que vive na excelência, a lixeira que tem na rua é aquela lixeira no alto, bonita, para o cachorro não passar e rasgar tudo. Para o gato não passar e rasgar tudo. A pessoa que vive na excelência, ela bota o lixo no dia do lixo. Tem gente que bota o lixo 5 dias antes, fica fedorento. O cachorro rasga. Sabe, como é que está teu carro? Ah, meu carro tem um problema aqui. Já está 2 anos que tem um probleminha para ligar. Pô, 2 anos. Pneu tá careca. Sério? É, já tá quase no arame. Caramba. Então você vive na excelência ou não vive? Né? Como diz minha esposa, né? Agora esse né tá na moda, né? Né? Você abre o teu carro, tá cheio de sujeira no chão, copo de McDonald's na porta, garrafa não sei de quê. Como é que estão as suas gavetas? Sabe o que eu fiz essa semana? Eu fiz uma coisa que eu nunca tive coragem de fazer. Eu tinha uma coleção de camisas que eu fui juntando durante anos. Camisa boa, da Dudalina. Gravatas. Camisetas bonitas. Você pode ver que as lives que eu estou fazendo essa semana são só de camiseta diferente. Eu fiquei olhando e falei assim, meu Deus, eu tenho essas roupas há tanto tempo. Eu não uso mais, porque já usei. São novas, porque eram de qualidade. Mas eu não uso mais. Eu peguei 90% das minhas camisetas. Dei para um bazar. Fui na loja, comprei um monte de camiseta nova. Camiseta não é tão caro, né, gente? E aí eu olho pro meu armário agora, eu só uso camiseta, não uso mais gravata, nada disso. Então olha pro meu armário com um monte de camisetinha novinha, bonitinha, do jeito que eu gosto, novas cores. Como é que tá teu armário? Como é que tá teu guarda-roupa? A excelência, ela é encontrada nos detalhes. Convida alguém. Você já percebeu que tem gente que vai precisar ouvir essa palavra aqui? Deu para sentir? Convida. A excelência, ela é vista nos detalhes. Tem gente que a caixa de remédio dela, pelo amor de Deus, a caixa de remédio dela tem mais remédio vencido do que remédio bom. Tá cheio de coisa vazia dentro da caixa de remédio. Se ela tiver doente, tiver que tomar um remédio, ela nem sabe o que ela toma ali. Você abre a geladeira, tem potinho com coisa de 3 meses atrás. Para você entender como é que eu levo a sério a excelência. Eu não sou rico, gente.
Eu vivo da fé. Eu vivo da fé. Mas a melhor grama de jardim do condomínio é a minha. A gente diz que a grama do vizinho é melhor do que a nossa? Não. A minha grama é a melhor do condomínio. A minha geladeira, vocês sabem que eu sou cozinheiro, tudo que tem na minha geladeira é etiquetado. Eu aprendi no curso de chefe. Você acabou de usar uma salsinha, sobrou a salsinha, a gente pica a salsinha, congela espalhadinho, tira, bota no saquinho, bota a etiqueta, salsinha que foi embalada no dia tal do tal. Tudo arrumadinho. Ontem eu fiz feijão, comemos um feijão, peguei os potinhos que eu já tenho de plástico, botei o feijão dentro, na medida de cada dia, etiquetado. Tá lá. Então a excelência, ela é vista nos detalhes. Entende, gente? A excelência é uma coisa que você precisa cultivar. Você quer viver uma vida de excelência? Quem aqui quer viver uma vida de excelência? Quem quer? Agora, excelência custa caro. Custa caro, gente. Entende? A excelência... Meu celular é um celular de excelência. Quando eu fui comprar ele, eu estava triste. Eu estava muito triste. Porque eu falei, não é possível que eu vou gastar um dinheiro desse no celular. Uma fortuna. Como é que eu vou gastar nisso, gente? Eu nunca tive coragem de gastar um dinheiro desse no celular. Aí eu fui na loja, conversei com o vendedor e falei para ele assim, me convença de que eu devo comprar esse celular. Aí ele falou para mim assim, você vive de quê? Aí eu falei assim, eu vendo material. Ele, que tipo de material? Material online. Eu faço live e as pessoas compram o meu material. Mapa profético, não sei o que, não sei o que lá. Aí ele, ah, então você faz live e você vende material. Eu falei, é. Aí ele falou assim, então você tem a obrigação de usar a melhor câmera, a melhor lente, para poder falar com o teu público. Olha, olha, a excelência. Eu tenho um velhinho aqui que eu uso só para mandar nos grupos. Se eu fizesse a live com esse aqui, vocês iam me ver todo sujo, todo embaçado, todo esquisito. Excelência. Então você precisa adotar a cultura da excelência. Eu vou te explicar como é que faz isso. Você precisa adotar. A excelência está nos mínimos detalhes. Por exemplo, se eu tiver que dar... Eu já falei isso aqui várias vezes. Se eu tiver que dar uma caridade para um mendigo, que eu não dou esmola, eu dou caridade. Sedaká. Se eu tiver que dar uma caridade para um morador de rua, eu dou 10 vezes mais do que alguém daria. Se alguém daria 5 reais, eu dou 50. Por quê? Porque a minha oferta precisa ser de excelência. Entende? As notas de... Agora eu não uso mais nota de dinheiro. Eu só uso Pix, né? Mas as notas de dinheiro da sua carteira tem que ser de excelência. Tem gente que o dinheiro está na carteira todo amassado. Dinheiro rasgado. Dinheiro rabiscado. Não faça isso. Se a sua carteira não for de excelência, você não será excelente. Porque é dali que Deus vai usar o fluxo para te abençoar. Se o fluxo já começa sujo, se o fluxo já começa contaminado, tem gente que a bolsa da pessoa parece mais a bolsa do gato Félix. Tem de tudo dentro da bolsa. Gente, isso daí não é armário não, não é guarda-roupa não. Isso é apenas uma bolsa para levar aquilo que deve levar. Eu falei para minha esposa, nós vamos para Israel em outubro, e eu falei, amor, é bom comprar uma mochilinha para mim e uma para você.
porque nós vamos andar muito e a gente ganha uma pochete, mas a pochete é desconfortável. A mochilinha bota aqui e carrega as coisas. Aí ela falou assim: ah, eu vou levar um monte de coisa na mochila. Eu falei: não faça isso, meu amor. Não faça isso. A mochila para peregrinação é garrafa de água, passaporte, documentos e dólar, um casaquinho se precisar e duas frutinhas. E o radinho que o guia usa para falar conosco. Acabou. Porque tem gente, querido, que se tiver uma prateleira, enche de coisa. É. Bota uma prateleira no corredor, toma-lhe coisa. Isso é evidências de um espírito demoníaco chamado Espírito da Babilônia. Eu estou denunciando esse espírito aqui hoje. O espírito da Babilônia. O que significa Babilônia? A palavra Babilônia vem de Babel, que significa confusão, bagunça. Quem cria a Babilônia é Satanás. Deus cria o contrário da Babilônia. Qual é o contrário da Babilônia? Jerusalém. E o que significa Jerusalém? Tudo no seu devido lugar. Jerusalém é arquétipo de Shalom. Yerushalom. Arquétipo de Shalom significa tudo no seu devido lugar. Então, existem dois lados. Obrigado, Elazir Duque dos Santos, por me seguir. Deus abençoe sua vida. Você é uma pérola de Deus colocada para abençoar nosso ministério. Shalom, Ivete. Deus abençoe. Ivete, você vai gostar do conteúdo dessa live, depois assiste a gravação. Então, a Ivete, gente, ela mora nos Estados Unidos e ela está fazendo uma série de lives sobre o meu livro, Os Portais do Aleph Beit, em inglês. Então, o trabalho está sendo levado para os States, para o exterior e outros países que falam inglês através da vida dessa irmã. Uma bênção, viu? Uma bênção. Então, o que acontece? Nós temos que escolher em cada área da nossa vida se nós queremos Babilônia ou Jerusalém. Como é que tá? Aí eu volto às perguntas que eu fiz no início. Como é que tá a organização da sua casa? Tá tudo ruim, tá tudo sujo, tá tudo quebrado, tá tudo fora do lugar, tá uma bagunça. Uma bagunça, gente. Ai, apóstolo, aqui é tudo Jerusalém. Aí eu vou na tua cama agora, já são meio-dia e tá tudo bagunçado ainda. Você não conseguiu nem arrumar a cama quando levantou. Você tomou o café e largou a louça em cima da pia. É nos detalhes. É nos detalhes. Sabe? E eu não tô sendo santarrão, não, porque aqui também, de vez em quando, eu deixo uma babilôniazinha. É raro. Eu sou muito organizado. Mas acontece. Agora mesmo, eu tô aqui, ó. Eu preciso beber água, eu tenho problema de saúde, eu tenho que beber água de 3 em 3 minutos. E eu vim para cá, trouxe a água e esqueci de trazer o copo, que eu vim correndo. E eu pregando aqui, eu tô pensando, se eu falar para eles que se eu beber no gargalo aqui, eu tô precisando beber água. Se eu beber no gargalo, eles vão dizer: olha aí, cadê a Jerusalém aí? Mas é verdade, faltou o copo. Falha minha. Falha minha. A organização precisa estar em cada detalhe da nossa vida. Então, conforme você vai identificando Babilônias, você tem a possibilidade de estabelecer Jerusalém. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Conforme você vai identificando núcleos de confusão na sua vida, você tem a possibilidade de estabelecer governos de Shalom, governo de paz. A palavra Shalom não é paz. A palavra de Shalom significa tudo no seu devido lugar. Ó, a irmã está dizendo,
Eu vi um testemunho de uma pastora que tinha o hábito de fazer uma montanha de roupa na cadeira. E um dia a roupa virou um demônio. Isso me impactou. Pois é, né? Cada um tem uma história. Nem sempre uma montanha de roupa vai ser um demônio. Senão a gente vai estar exagerando, né? Mas eu acredito que por algum motivo faz sentido na vida dessa irmã. Ou não, ou sei lá, a gente nunca sabe, né? Mas de qualquer maneira, você tem que olhar. Olha para o teu carro. Se teu carro está uma Babilônia, querido, você precisa se incomodar. Ah, que a cadeira não funciona mais, tá chacoalhando um monte de coisa, e tá vazando óleo, e tem que amarrar não sei o quê, e Babilônia. Documentos atrasados, Babilônia. Então você vai precisar, e eu vou ensinar isso já já, é a coisa mais fácil do mundo, você vai precisar desbabilonizar. A minha garagem está uma Babilônia. Você vai precisar desbabilonizar. Meu corpo físico. Ontem eu conversei com uma pessoa, eu falei, como é que você está? Ah, tô horrível, tô com gastrite, tô com úlcera, tô com problema na garganta, câncer no seio, não sei o que, não sei o que. Ela, meu Deus, o que tá bom aí? Tem nada bom? Tá tudo ruim. O seu corpo está uma Babilônia. Eu tenho um monte de coisa que eu tô enfrentando na minha saúde. Só que uma coisa eu posso falar. Eu contratei um plano de saúde bom. E eu vou nos médicos. Eu faço os exames. Eu tomo os medicamentos. Eu oro, eu adoro. Ou seja, não é uma situação que eu aceito. A primeira coisa que você precisa fazer para desbabilonizar algo na sua vida é não aceitar. Enquanto você aceitar as coisas bagunçadas na sua vida, elas vão permanecer. Entende? Como eu estou falando do meu gramado, eu falei, meu gramado estava todo arrebentado, porque a cachorra corre para lá e para cá, faz xixi no gramado e tal. Gramado acabou. E a minha esposa falando, Ricardo, tem que fazer um gramado novo aqui. Eu falei, não, meu amor, eu moro de aluguel. Eu vou dar dinheiro para o proprietário, nada. Ricardo, mas é a entrada da nossa casa. As pessoas vêm. Ah, deixa ver. Aí eu falei pro jardineiro, quanto é para fazer um gramado novo aqui? Olha, entre 1.500 e 3.000, depende do que você quer. Aí veio uma ousadia. Eu falei, não, eu quero que faça uma jardinagem ali, um jardim de flores aqui, não sei o que, sobe o vaso aqui e tal. 3.000. Fez. Agora as pessoas passam na minha porta olhando e comentando do gramado. Então qual é o recado que eu estou dando para essas pessoas? Jerusalém habita aqui. Porque vocês já viram, gente, como é, com todo respeito, vocês já viram como é terreiro de macumba? Já viram como é terreiro de macumba? É limpinho, gente, terreiro de macumba? Às vezes a pessoa que está lá são pessoas limpas. Mas o terreiro é limpo? Não. O terreiro é uma bagunça. É sujo, é fedorento, é esquisito. Por quê? Não tem a ver com aquelas pessoas abençoadas que estão lá. Tem a ver com o espírito da Babilônia. Ele está dizendo, onde eu estou é bagunça. É bagunça. Entende? Agora, se a igreja também é bagunçada, aí pega. Aí pega. Eu fui pregar numa igreja há alguns anos, mais de 10 anos atrás. Era uma igreja pequena. E aí eu estou pregando sobre finanças. E o púlpito da igreja era um púlpito de madeira feio. O pastor ganhava bem, mas a igreja não. Muito jovem. A igreja cheia de barbante com prego amarrado nas paredes. Sabe quando faz uma festinha na igreja? Aí tira as bolas de festa e fica aqueles pregos com barbantinho, com fitilho, pedaço de papel colado. Aí eu falei assim, pastor, vamos fazer um ato profético? Aí ele, qual? Falei, pastor, esse púlpito aqui, eu sei que a igreja tem que ter púlpito, mas esse púlpito aqui tá uma vergonha, pastor. Vamos mandar um recado pro inferno? Nós não aceitamos vergonha?
Ele, como é que nós vamos fazer isso? Eu falei, bota o púlpito no meio da igreja. Púlpito de madeira. Eu mandei a juventude chutar o púlpito até quebrar. Eu falei, senta o pé nesse púlpito, quebra ele. Quebra, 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 quebra. Quebraram o púlpito. A molecada gosta, né? No dia seguinte, o pastor foi lá na loja e comprou um púlpito bonito de acrílico. Aí eu falei, pastor, a torneira do banheiro tá ruim, pinga-pinga, coisa feia. A porta do banheiro tem que amarrar com arame. Como é que você vai receber alguém na igreja se tem que amarrar a porta com arame? Um trinco não custa R$3. Ajeita esse trinco. Tá vendo esses pregos ali? Vamos ajeitar isso aqui, tem que pintar, pastor. Porque a pessoa quer que eu vá lá pregar de finanças só dando uma aulinha. O segredo para milagre financeiro é que você... Não, você quer sucesso? Bota a mão na massa. Irmãos, aquela igreja prosperou tanto depois daquilo que eles compraram um quarteirão inteiro. Eles montaram um restaurante, montaram um pequeno clube com piscina. A igreja cresceu, botou blindex e ar-condicionado. Porque você precisa ter o toque de Salomão na tua vida. O toque de Salomão. A rainha de Sabá disse que nunca viu ninguém tão organizado e próspero como Salomão. Ou você é Salomão ou você não é. Sabe o que significa Salomão? Shalomão. Shalom. Jerusalém. Tudo no seu devido lugar. Tudo no seu devido lugar. Comece a combater. Apóstolo, por onde eu começo? Comece começando. Apóstolo, meu carro tem tanto problema que eu não sei nem por onde começar. Só escolhe um lugar. Resolve um. Depois resolve o outro. Depois resolve o outro. Depois resolve o outro. Minha casa tem tanto problema que eu não sei nem por onde começar. Querido, vai começando. Vai chegar uma hora que você vai ter você não vai ter mais onde fazer, porque vai estar tudo feito. Ah, porque eu estou cheio de problema de saúde. Começa onde você pode. Se você não tem plano de saúde e não consegue ir num psicólogo, pelo menos vai resolver o problema no clínico geral que dá para resolver. Vai no SUS, vai aqui, vai ali. Vocês estão entendendo o que eu estou falando, gente? Com licença. Por Jerusalém. Por Jerusalém. Geralmente eu tenho 4 canecas na mesa. Vocês estão entendendo, né? Agora, como faz para tirar a Babilônia da minha vida? O que eu vou falar aqui, esse versículo, eu nunca falei para ninguém. Essa mensagem aqui eu já preguei mais de 200 vezes. Mas esse versículo, eu não falei para ninguém. Olha só. O povo de Israel havia sido levado cativeiro para a Babilônia. Eles não estavam mais em Jerusalém. Eles estavam onde? Na Babilônia. Não havia mais Jerusalém. Não havia mais templo. Não havia mais casas. Não havia mais nada. Eles eram escravos na Babilônia. Ou seja, eles estavam na Babilônia, o que eu acabei de ensinar para vocês. Agora, olha o recado do profeta Jeremias. Pega a visão, pega a visão. Construam casas e habitem nelas. Plantem jardins e comam dos seus frutos. Casem-se, tenham filhos, filhas. Escolham mulheres para casar-se com seus filhos. Deem suas filhas em casamento, para que também multipliquem-se e não diminuam. Busquem a prosperidade da cidade para a qual eu vos deportei e orem ao favor dessa cidade, porque a prosperidade de vocês depende da prosperidade dela. O que que ele está dizendo? Vocês estão arrebentados? Construam casas. Porque quando vocês construírem casas, Shalom vai começar a se estabelecer. Construir casa não é só construir casa, é construir coisas que estão faltando na tua vida. Construam casas. E ele está dizendo, orem e trabalhem pela paz da Babilônia onde você está. Uau, que isso? Orem e trabalhem pela paz da Babilônia.
Claro. Se você está num lugar e você fica amaldiçoando esse lugar, você vai vivendo a maldição que você criou. Ah, esse lugar aqui é um inferno. Não vejo a hora de sair daqui. Ah, esse trabalho aqui é só Satanás, gente. Meu Deus do céu. Essa casa aqui, Deus me livre, isso aqui é só problema. Esse carro aqui, você está amaldiçoando a terra onde você habita. Então Deus dá o código aqui. Busquem a prosperidade da cidade pela qual eu os deportei e orem ao Senhor em favor dela, porque a prosperidade de vocês depende dela. Você precisa ministrar a unção sobre essa terra, sobre esse território, sobre esse local, sobre seu corpo, o que for, sobre seu guarda-roupa. Vai lá no guarda-roupa e fala: eu te abençoo, guarda-roupa. Minha prosperidade depende de você. Eu te abençoo, conta bancária. Minha prosperidade depende de você. Eu te abençoo, rua. Eu te abençoo, bairro. Eu te abençoo, igreja. Eu te abençoo, marido. Eu te abençoo, esposa. Às vezes é o marido que está na Babilônia. Abençoa ele. Minha prosperidade depende de você. Agora, você tem que tirar a Babilônia, né? Não é só ficar abençoando. Começa a jogar coisa fora. Tem muita coisa na sua vida que já era para ter sido jogado fora. Epa, lá baixar, darai. Eu te garanto que tem pelo menos aí um carro cheio de lixo na sua casa para tirar. Tem pelo menos o espaço de um interior de um carro cheio de coisa ruim para tirar da tua casa, que não serve mais. São coisas de Babilônia. É lixo, é coisa velha, é tralha, roupas, objetos, móveis. Só na tua bolsa enche dois carros, mulher. Só na tua mochila enche dois carros. Então você tem que tirar da gaveta. Às vezes, na gaveta da cozinha sua tem tanta coisa que você não usa. A Babilônia está estabelecida lá. Então você está percebendo que eu não estou falando para comprar nada. Eu não estou falando para você comprar nada. Porque o grande segredo da excelência não está em quanto você tem. É o quanto você não acumula de coisa ruim. Ter vai ser consequência, porque a Bíblia diz: ao que tem mais será dado. Ao que tem mais será dado. Significa que aquele que tem um monte de troço dentro de casa, mais será dado. Agora, aquele que só tem uma excelência, mais será dado. Você atrai aquilo que você é. Você atrai aquilo que você tem. O que você é e o que você tem são um recado para o mundo espiritual dizendo: eu quero mais disso. Meu Deus, isso é muito forte. Que tipo de atitude essa palavra vai gerar em você, eu não sei. Mas o que você é e o que você tem são recados para o mundo espiritual dizendo: eu quero mais disso. Aí você fala assim: ai, só se aproxima de mim gente ruim. Claro, tem dois ou três na sua vida ruim que você não tira. Amém, gente? Glória a Deus. Gente, hoje às 18, talvez 18h30, eu vou fazer uma live fechada no Zoom sobre o mês bíblico que está entrando hoje, o mês de Elul. Tremendo. A unção é muito forte desse mês. Eu já estou sentindo. E todo início de mês bíblico é certo primiciar. Primiciar é entregar 1/30 do seu salário. 1/30, divide por 30. Se você quer ser um primicista, não é ainda e quer ser, me chame no link da bio aqui. Me chame no link da bio dizendo: eu quero ser um primicista, apóstolo. Tem um WhatsApp lá. Porque eu vou te jogar nesse grupo que eu criei. Eu criei um grupo só de primicistas. E nesse grupo eu vou jogar o link dessa reunião, onde hoje eu vou dar uma aula profética sobre esse mês. Liberar a unção desse mês na vida dos primicistas. Tá? Então,
É uma oportunidade que você tem de estar conectado comigo em relação ao calendário de Deus. E estar debaixo da minha cobertura nessa área. Me chame no WhatsApp e eu te oriento. Beijo no coração. Tchau, tchau.